Então vamos começar o nosso papo aqui. Hoje estamos recebendo no Difusor Entrevista Maria do Carmo Sobreira, que, né, muitas pessoas já com certeza já ouviram falar da Maria do Carmo, e o Túlio José Bambino. Acho, Bambino é tão bonito, é tão assim, é doce, é um sobrenome doce. Sonoro, é verdade. Então, Maria do Carmo, bom dia. É um prazer. Se quiser colocar o fone de ouvido aí, pode colocar. E só. Isso, é um prazer recebê-la aqui. Bom dia, Cíntia. Prazer é todo meu de estar mais uma vez falando de cultura em São João Nepomuceno, uma cidade que me acolheu com braços abertos, principalmente todos os ouvintes da Difusora, o meu melhor bom dia. Bom dia, Túlio. Bom dia, meus conterrâneos. É Túlio José Bambino. Muito obrigado a Cíntia pela recepção aqui e vamos aos trabalhos que marcam essa entrevista. Então, vamos começar falando sobre a história, a carreira, a vida da Maria do Carmo Sobreira. E a relação com São João Nepomuceno também, né? Conta um pouquinho de você para os ouvintes conhecerem, saberem quem é, o trabalho, a vida. Fala um pouquinho para nós. Então, permita então que eu fale um pouco do trabalho que eu tenho desenvolvido, que para mim não é trabalho, isso para mim é um lazer, é um hobby. Eu chegando aqui há uns 30 anos atrás, em companhia do meu marido, Túlio José Bambino, procurei uma oração sobre o santo, porque eu, como católica, eu faço orações particulares, mas eu queria uma oração oficial. Não conseguindo, intimei, foi, perturbei mesmo, até que foi muito fácil. O padre Márcio, muito gentilmente, fez uma oração que eu imprimi com um santinho de papel, e a partir de uma oração, acredito que sendo instrumento de Deus, eu desenvolvi um trabalho sobre a vida de São João Nepomuceno, fazendo uma exposição iconográfica sobre a vida de São João Nepomuceno, que teve sempre muito apoio de todos. O povo são-joanense é maravilhoso. Posteriormente, escrevi o um livro sobre a vida de São João Nepomuceno. Em seguida, uma imagem, que também não tinha mais São João Nepomuceno. Então, como é que não pode, tem que ter uma imagem do santo? Por quê? Não é que nós adoramos imagem, é evidente que não. É uma veneração, um respeito, como se fosse um retrato da família. Se alguém adora uma imagem, realmente está errado. O que se prega na Igreja Católica é adorar só a Deus. Os santos são os intercessores. Então, eu elegi, talvez, como talvez o meu padroeiro mesmo, o São João Nepomuceno. E, para não ser muito extensiva, não ser muito prolixa, eu vou abreviar que o que eu considero assim o melhor dos meus trabalhos, isso para mim pessoalmente, é quando eu intermediei a chegada da relíquia de São João. Para mim foi assim, uma bênção, foi um presente de Deus, quase que um milagre, chegar até nós, uma partículazinha, mesmo que muito minúscula, do São João Nepomuceno. E se encontra na matriz. Então, teve o Igrejas e Capelas, o livro que está à venda na escritório paroquial, todos poderão adquirir, procurar. É um livro que conta a história, com H, né? A história verdadeira do nosso, de todas as nossas igrejas, capelas e comunidades. Então, esse é o currículo, que é pequeno, mas que para mim é uma afirmação pessoal e um trabalho que eu me sinto muito realizada. Entendi. Então, a senhora vai poder contar um pouquinho para nós de forma abreviada, a história, um pouquinho do que tem no livro sobre a história de São João Nepomuceno. Esse livro sobre a vida de São João Nepomuceno foi um livro feito no ano de 2001, 2004. É São João Nepomuceno realmente não um santo muito conhecido. Está dando aqui uma explicação muito sucinta, que as virtudes, seus exemplos, é necessários aos dias de hoje. É ter o bom uso da palavra. Não que com isso nós devemos nos calar e falar pouco, não. Mas seja usada com seriedade, que sempre eu falo assim, a minha palavra vale uma assinatura, ou seja, não ser levianas. Inclusive, lá na Europa, a imagem de São João Nepomuceno é muito colocada em frente a prédios públicos.
Deve ser, talvez, porque as pessoas têm que ter um compromisso para lembrar do compromisso com a verdade e com a palavra empenhada. E esse livro, quando eu escrevi, eu fiz uma pesquisa muito intensa, que eu moro no Rio de Janeiro, nós temos aqui uma casa em Roça Grande, não é? Passamos férias aqui, sempre vemos aqui, mas a minha residência é no Rio de Janeiro, o que facilita bastante o serviço pelos Biblioteca Nacional, Arquivo Nacional, Instituto Geográfico, Histórico Geográfico. Então, eu tenho acesso a boas informações, apesar que eu também consultei muito o Arquivo Eclesiástico de Mariana, lá em Belo Horizonte também, a biblioteca lá em Belo Horizonte. Isso tudo me deu conhecimentos para, depois de ler, vamos dizer, uns 200 livros, com exagero, fazer um livro pequeno, mas é um pequeno com grande conteúdo. Já dizia o Rui Barbosa, nos vidros pequenos é que estão as melhores essências. É verdade. E onde que o senhor Túlio entra? Na verdade, o senhor Túlio é São Joanense, não é mesmo? Isso. E aí vocês se conheceram, foi aqui em São João, foi fora de São João, como é que foi? Foi no Rio de Janeiro, porque eu sou funcionária aposentada do Ministério do Trabalho e o Túlio também é aposentado, é doutor fiscal do Ministério do Trabalho. Sim. E nós nos conhecemos no local de trabalho, que é um local muito bom para a gente conseguir marido, sabe? Para mim foi ótimo. Muito bom. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Com o maridão aí, ó. Muita reza, muita Santo Antônio, Santo Antônio trabalha bastante. Como é que é, Daniela? Tá falando de Santo Antônio. O padre Wesley esteve aqui e ele falou que... Santo Antônio só intercede, né, pelas situações complicadas do relacionamento. E quem é o santo casamenteiro? Ele falou, eu acabei me esquecendo, Bianca. Porque é o outro. Aí o pessoal fica castigando Santo Antônio, mas não falei, é ele. Ainda falei no dia que... Ele apazigua. Eu ainda brinquei no dia, falei, ele é o que apazigua a situação. Santo Antônio, eu gosto de estudar a vida do santo. Então conta para nós. O Santo Antônio... ele nasceu em Portugal. Uhum. E ele tinha um vocabulário e fazia as homilias dele muito fortes, e ele era muito a favor dos pobres. Sim. Na época que ele viveu, isso era mal, porque era a época da oligarquia, aquela coisa, né, a riqueza. E a última homilia dele, ele disse assim, depois que fez a homilia, ele disse assim: todo rico foi ou será desonesto. Aquilo chocou o bispo que tomava conta da área dele, mandou ele para, acho que China. Da China ele foi para a Itália e ele é o Santo Antônio de Pádua. E nunca foi falado que ele é santo casamenteiro. Isso ficou aqui no Brasil. Lá fora, ele não é conhecido assim. É alguma coisa que alguém quis que fosse e acabou que se espalhou e pegou. E é feito quando não... Os pretendentes, quando não casam, aí bota ele de cabeça para baixo, essa coisa. Uhum. É isso aí. Naturalmente, Santo Antônio deve ter premiado muitas pessoas como o casamento para ele ter essa fama, que uma fama sempre tem um fundo de verdade, né? Por aí. Pois é, Padre Wesley falou no dia, vou ligar para ele mais tarde para lembrar na verdade, do santo que realmente é o santo casamenteiro. Né? Mas Santo Antônio, tadinho, ele sofre. A mulherada amarra, coloca de cabeça para baixo, pendurada na cama. Desculpa. Oi? Tira o menino Jesus do braço de Santo Antônio e só devolve quando arranja o namorado. Coitado. Brincadeiras à parte, né? Mas como a Maria do Carmo falou, tudo tem um fundo de verdade aí, né? Então ele deve ter beneficiado muitas e muitas mulheres com o casamento, se é isso que elas queriam, né? Fez à vontade. Pelo menos para mim fez, que eu fiz um casamentão aqui com São Joanense. Pois é. Olha, lembrando que se você quiser participar aqui, fazer alguma pergunta... Temos informações. Tá vendo? São José? Isso. É São José. Olha só, nós falamos e já ligaram para informar. Quem ligou, Michelin, Daniel? Michelin ligou aqui e falou, eu acho que ele falou no dia o São José. São José, que é o casamenteiro. Mesmo. O Santo Antônio só...
faz as reuniões de apaziguação. É, né? Se tem um probleminha, só não tá vale, gente, calma. É, da turma do deixa disso. Deixa disso. Tem sentido, porque São José é o padroeiro da família, não é? Então tem sentido ali formar uma nova família. Isso, aí tá vendo? Olha o conhecimento, pura cultura. Então, vamos falar do evento, começar a falar do evento. Aliás, se tiver alguma... Tem participação, Daniela? Vamos ver quem tá aí. Temos. Alô, bom dia. Bom dia, dona Maria do Carmo. Eu já conheci a voz, ó, Eliene. Eliene, é Bianca? Hein? É Bianca. Oi, Bianca, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo indo, né? É, né? Tudo bem. Então, mas pode falar com a dona Maria do Carmo que ela tá te ouvindo. Se eu quiser quero colocar dizer o fone. A dona Maria do Carmo, e a dona Maria do Carmo é uma flor que Jesus colocou aqui na florir no nosso jardim de Roça Grande. Agradeço, Eliene. É tudo de bom. Agradeço essas palavras tão amáveis. Isso faz esses, né, esses conceitos. Ela é uma amada de Jesus. Que bom. Coisa boa ouvir isso, né? Muito bom. Faz com que nós prossigamos sempre. E você sempre. Também, Bianca. Ah, muito obrigada, Eliene. Eu adoro você e a dona do Carmo, seu Túlio. Então, essa coisa é sincera, muito, né? Muito bom. Oi, Eliane, muito obrigada. Dá um beijinho na Gabriele, tá bom? Tá. Obrigada. Falou. Pela sua participação. Falou. Um beijo grande. Tchau. Fica com Deus. Tá? Fica com Deus também. A Eliane é ouvinte de sempre da Rádio Difusora. Gabriele, desde pequenininha, em 2009, eu fazia um programa aqui na rádio, um programa à tarde, e ela, Gabriele, fica, todo dia me ouvia, pequenininha. Aí quando, de repente, ela começava a chorar, perto do rádio e pedia para eu sair de dentro do rádio. Vem cá, Bianca, sai. A inocência, a criança é muito linda, essa inocência, né? E a Eliene é uma pessoa muito batalhadora, muito guerreira. Ela é. Que luta pelo que ela acredita e, graças a Deus, ela tem sido ouvida nos propósitos. Ela me visita sempre, né? E ela tem conseguido as graças. Primeiro porque Deus primeiro permite, né? E depois a persistência dela. É, a Eliene é guerreira. Já passou muita coisa, né? E tá vencendo. Eu fico muito feliz porque o carinho dela comigo, através aqui da Rádio Difusora, é grande e eu desejo tudo de melhor para ela, com certeza. Bom, mas se tiver alguma coisa aí, a Maria do Carmo tá com várias informações, várias coisas aqui. Se tiver alguma coisa importante que você queira tocar, começar. Aliás, vamos fazer o seguinte, vamos tomar o cafezinho Santa Cecília, a Angélica já vai trazer, e aí quando voltarmos, porque se começar agora outro assunto, nós vai cortar. Então, depois do intervalo comercial, nós continuamos aqui. Ok? Rapidinho, já nós voltamos. De volta, já estamos de volta com o programa Difusora Entrevista hoje. Para quem ligou o rádio agora, hoje estamos recebendo a Maria do Carmo Sobreira e o Túlio José Bambino, que é seu esposo. Duas pessoas que conviver com esses dois de perto é um privilégio. Eu já enxerguei tudo, porque é puro conhecimento, sem... aqui exagerar nada e sem, como diz o outro, puxa saquismo de forma alguma, mas só da gente além de ser suave, além do sobrenome ser Doce Bambino, eles são muito suaves mesmo, até no conversar. Então eu estou encantada mesmo, estou encantada. E deixa eu só dar um recadinho aqui, porque eu quero ler um... peraí só um minutinho, deixa eu ver aqui. Já falamos, o cafezinho Santa Cecília, a Maria do Carmo e o Túlio já estão se deliciando aqui, né? Tá bom? Muito gostoso. Tá uma delícia? Muito bom. É o segundo já? Quero o segundo. Ah, quer o segundo? Olha, a Farmácia do Batuta está credenciada no programa Aqui Tem Farmácia Popular do Governo Federal, fornecendo medicamentos com até 90% de desconto. E é muito fácil, é só você levar a receita médica e o CPF e pronto. Se quiser mais informações, é só ligar para 3261 1135, é o telefone da Farmácia Azul. Farmácia do Batuta, 46 anos de tradição. Não é, seu Túlio?
Há muitos anos conhece, né? A Farmácia Azul. Então, deixa eu ler aqui. Prestem atenção, viu, gente? Porque é muito importante. Eu sempre falo que o saber não ocupa lugar. E é verdade. Caminhos de uma pesquisadora. Sebo Cultural Santa Bárbara, que aliás, nós vamos falar sobre ele. Tudo está escrito? Certamente não. Mas, com certeza, quase tudo está anotado nos livros. A sabedoria do passado nos é passada através das escritas e o presente imortalizado nos mesmos moldes. Nossa maior fonte de conhecimento é indubitavelmente por meio da leitura nos impressos. Nos tempos atuais, nos dão suporte à internet, convivendo pacificamente em nosso proveito. Essas fontes são indispensáveis ao nosso desenvolvimento intelectual. As primeiras escritas que se tem notícias são da antiguidade. Eram originariamente escritas em tabuleiros de argila ou pedras. Posteriormente, foram usadas folhas. São os conhecidos papiros. O primeiro livro que se tem conhecimento é a Epopeia de... Pronuncia para mim, ver se eu vou pronunciar certo. Tá certíssimo. De Gilgamesh. Deve ser isso, né? Gilgamesh. Então, o primeiro livro conhecido é A Epopeia de Gilgamesh. Os livros eram escritos manualmente, principalmente por monges. Deus está presente, sempre presente, de acordo com nossa sensibilidade. Podemos identificar os sinais. Johannes Gutenberg, ourives e impressor, nasceu na Alemanha, na cidade de Mainz. É Mainz, seu Túlio? Mainz. No ano de 1398. Criou o processo de impressão com tipos móveis. Escolheu como primeiro livro para ser impresso a Bíblia, chamada A Bíblia em Latim, o livro dos livros, o mais lido do mundo. Produziu cerca de 300 cópias e hoje acredita-se que destas cópias só restam 40. Faleceu na cidade em que nasceu no ano de 1468. Atualmente, constatamos uma infinidade de títulos que conduzem a caminhos imagináveis, aperfeiçoando-nos, deixando-nos sábios e vitoriosos. Por que não falar das virgens e lazer que nos viagens e lazer que nos proporcionam? Entrar numa biblioteca, livraria, sebo ou qualquer ambiente onde haja livros é apaixonante. Desconhecer esta alegria é perder muitos dos sentidos e é deixar escapar o mundo que poderia estar em nossas mãos. A trajetória se inicia ao lermos um volume. Nunca é demais e não cansa. A vida é curta para relermos obras admiráveis. Corremos o risco de não termos tempo suficiente para lermos outras notáveis. Os incalculáveis títulos comprovam. Desnecessário ressaltar que o novo e o usado possuem o mesmo conteúdo, haja vista que visitar sebos possui vários atrativos, sendo o seu grande trunfo o valor aquisitivo ínfimo. Dentro, em breve, em Roça Grande, mais precisamente na Igreja Santa Bárbara, estaremos inaugurando Sebo Cultural Santa Bárbara, com os mais diversos assuntos que, sem dúvida, interessará a todos que já possuem o hábito da leitura ou a iniciantes. Sintam-se todos convidados e prestigiem esta manifestação de cultura, além de que seu gesto contribuirá para as obras sociais da nossa igreja. Ai, gente, você que escreveu, né, Maria do Carmo? Coisa linda. Pode falar aí no microfone. Eu não sou escritora, não me considero escritora, mas eu tenho que, algumas vezes, divulgar o trabalho para bem do próprio trabalho. Então, sim, eu tenho uma página no SJ Online e, gentilmente, a Salete, que ela me dê licença, né, de usar o nome dela, mas, muito gentilmente, ela sempre põe à disposição aí os outros órgãos também, mas, nesse caso dessa crônica, foi publicada no SJ Online. E eu fico muito agradecida por isso. E eu reitero o convite que a Cintia acabou de fazer, não Bianca. É?
Perdão, Bianca. Não sei porque toda vez vocês me consentem, não é a primeira vez, não. Não, mas tem problema. Daqui a acabar o programa, eu decoro, viu? Mas então, Bianca, eu acredito que as pessoas vão se sentir atraídas pelo preço, sim, porque de R$1 a R$5, eu acho que é o preço de um picolé, não é? Eu acho que dá para a pessoa se privar um pouco desse picolé e comprar um livro que vai ser também proveitoso. Um é para a saúde do corpo, outro é para a saúde da alma, né? Exatamente. E nesse sebo tem muitos, assim, eu acredito, títulos interessantes. Tem Poemas Escolhidos, de Fernando Pessoa, O Mulato, de Aloysio Azevedo, O País dos Petralhas, de Reinaldo Azevedo, e por aí vai. Tem livros religiosos, jornais. E, então, se eu for enumerar, porque, pelo que as pessoas de São João, que eu sempre digo, que é um pessoal maravilhoso, né, o pessoal de São João, tudo que a gente vai fazer em São João tem um apoio incondicional. E aí, por isso que eu digo, agradeço a Deus. Já fiz um agradecimento à ocasião no livro que eu escrevi sobre a vida de São João. Eu repito, agradeço a Deus a presença constante, o carinho e a participação de inúmeras pessoas que contribuem efetivamente para a realização deste sebo. Você veja bem, a professora da Secretaria de Educação, a professora, ela já liberou, Maria do Rosário, né? Ela liberou o espaço para as pessoas que quiserem doar livro, deixar na Secretaria de Educação, porque é cultura, daí esse apoio. Eu sempre encontro apoios, sempre. E quando eu escrevi o livro de Igrejas e Capelas, Comunidade São João Nepomuceno, eu realmente ofereci ao povo sanjonense tanto carinho, até me deram um título de cidadã. Aí eu falo bem, sempre que posso, eu falo, ó, você é sanjonense? Sou cidadã honorária. Olha, então, fico muito envaidecida. Não é aquela vaidade, aquela dos sete pecados capitais, não. É uma afirmação de estar contribuindo de uma forma minúscula, como dizia a Madre Teresa de Calcutá, o que eu faço é uma gota no oceano, mas se não tivesse essa gota, o oceano seria menor. Com certeza. Maria do Carmo, como é que o conteúdo, os livros que tem hoje, que o Sebo inaugura no domingo, dia 18, né? Após a missa é às 9 horas, termina em torno de 10 horas, e aí o Sebo vai ser inaugurado, vai funcionar de 10, em torno de 10 horas, às 13, à 1 da tarde. Mas para que isso pudesse acontecer, como é que foi tudo, a trajetória? Como os livros foram conseguidos? Eles foram doados? Como é que aconteceu esse processo até chegar no sebo? Eu sou um tipo Dom Quixote de saia, sabe? Então eu tive um pensamento que eu tinha muitos livros em casa e eles não estavam sendo aproveitados, porque o que realmente eu mais consulto são os livros de história do Brasil, principalmente história da Zona da Mata Mineira. E esse eu gosto... Tenho que conservar, porque eu preciso consultá-los. Mas, então, por que não fazer um sebo em Roça Grande, que aqui é uma livraria? É muito difícil encontrar uns livros assim, coisa pouca, não encontram. E o sebo vai pegar muitas pessoas que estão com esses livros em casa sem ter utilidade, vai servir outras pessoas. É tipo, sebo é um bazar, só que não é um bazar de utensílios de roupa, são de livros. E a ideia foi essa, divulgar a leitura, porque eu acho importantíssimo todas as pessoas de qualquer idade lerem, né? E também apoiar a igreja nas suas obras, apesar do dinheiro ser pouco, mas aquela, um pouquinho, se torna muito, não é verdade? É. E eu tive apoio, assim, eu não pensei até que fosse uma ideia tão brilhante, porque agora eu estou achando que é uma ideia brilhante, porque é tanto aplauso, que você começa uma coisa, assim, um trabalho, e de repente teve essa surpresa, esse retorno, felizmente, porque os livros são amados. Se não houvesse esse reverenciamento, se não houvesse esse reconhecimento à cultura, eu não estaria com essa resposta tão bonita. Positiva, né? Muito, mas muito positiva. Eu formei até uma ficha técnica, porque precisei de ajudante. Não é ajudante, de pessoas ao meu lado. Ninguém faz nada sozinho. Nós só somos fortes quando estamos juntos. E, primeiramente, Padre Juarez abriu as portas da igreja, que eu não tinha nem local, só tinha ideia. Fui até Rochedo, tive uma conversa com ele, prontamente abriu as portas. Aí eu pensei que não tinha lugar onde colocar os livros. A Secretaria da Educação põe aqui. Aí depois, quem vai me ajudar? O Eduardo,
do curso apoio, né? Aquele nosso Eduardo... A IUP, exato. Ele não marcava o que precisar. Tudo bem que são meus amigos, mas muitas vezes você bate na porta do amigo e o amigo não está disponível. Renato Ferreira, disponível. Menina, tanta gente disponível que eu disse assim, nossa, aí daí tem uma ficha técnica, não é? Até pessoas que não são assim muito do meu relacionamento, como esses dois que eu citei, o Marcelinho correu, achou uma pessoa que fez o logotipo, que ficou chiquérrimo o logotipo, muito lindo, e o Sebo se tornou um local de leitura realmente como eu gostaria que fosse, com inúmeros títulos, que acredito vai agradar muitos. Olha, eu achei muito interessante também a logomarca do Sebo Cultural Santa Bárbara, porque depois as pessoas, devagarzinho, as pessoas vão conhecer, né? Mas eu vou tentar descrever um pouquinho aqui, né, Túlio? Sim, esse aqui está maior. Então, é o seguinte, é um livro, a base, o chão, é um livro aberto. Aí tem a Igreja Santa Bárbara em cima do livro, e ao lado tem a chaminé de Roça Grande. E olha que lindo, mas ficou muito lindo. Parabéns a quem fez, teve a ideia, e quem fez? A Isabela Picorone. Artista? Eu devo conhecê-la, mas assim, não estou ligando o nome à pessoa. Picorone é a família conhecidíssima, tradicional, é verdade. Mas a Isabela eu não estou lembrando. Então, olha, a ficha técnica. O diretor é o padre Juarez Menezes. Coordenação geral, Maria do Carmo Sobreira. Coordenação em Roça Grande, a Rosimere Knope. Coordenação em São João e Pomuceno, Eduardo Ailpe. Colaboradores, Anilda Alves da Silva, Cláudia Oliveira S. Protásio, Gabriel de Jesus Mendonça, tesoureiros, Jomar F. Leite e Sônia A. Souza Leite. Divulgação, SJ Online, Márcio Sabones, Renato Ferreira, Rádio Difusora e Rádio Transamérica. Apoio, Prefeitura de São João de Pomuceno, Secretaria Municipal de Educação, Conselho Municipal do Patrimônio Cultural de São João de Pomuceno, Túlio José Balbino. como assim? O apoio financeiro, digamos assim. tem participação, Daniela? Ao vivo? Sim, sim. Alô, bom dia. Bom dia, Bianca. Eu de novo, hein? Quem tá falando? Essa voz aqui, você não tá conhecendo. Ô, amore! Tudo bem? Ai, que bom que você tá tão participativo. Eu tô de folga esses dias, né, minha filha? Muito bom, eu te agradeço. E eu tô de folga esses dias, então aí fica mais fácil. Alguém me falou que você tá de férias mesmo. Márcio Sabones. Olha, ô, Bianca, eu tô ligando pra vocês. Como eu liguei ontem também pro Geraldinho. Sim. E eu estou acompanhando a Ana Maria do Carmo Sobreira. Eu não podia deixar de ligar e fazer uma participação aqui com vocês. Eu tive o prazer de conhecê-la pessoalmente há pouco tempo. Acho que uma questão de uma ou duas semanas atrás, o Renato Ferreira me apresentou, a Dona Maria do Carmo, lá na prefeitura, e eu fiquei encantado com essa paraibana arretada, masculina, mulher, macho, sim. E é paraibana e apaixonada pela nossa cidade, São João de Pomuceno. Isso. E a Maria do Carmo, queria dizer para ela, parabenizar, né, por essa ideia do Sebo Cultural. Eu espero que seja um sucesso. Né, e escolheu lá a cidade de Roça Grande, a igreja de Santa Bárbara, que é uma igreja muito bonita, né, e Roça Grande tem uma simplicidade que torna ainda mais bonito aquele local. Né, é um local que tem muita importância em São João. Nós tivemos a usina açucareira lá por muitos anos, ali passava a linha de ferro também. Então, é um encontro da modernidade com a simplicidade e trazendo a leitura, que é o caminho que abre todas as portas do mundo, é onde nós enxergamos outros mundos e lemos, né? A mente de cada escritor. E dizer também a Maria do Carmo, aquele nosso assunto do Nepopó Festival em junho, de 4 a 7 de junho, viu? Ai, que chique! Tá bolando uma Nepopó? A gente tá bolando o 10º Nepopó Festival, graças a Deus. E a gente tá bolando aí com a Dona Maria do Carmo, sobre uma participação até do trabalho dela dentro dessa comemoração que a gente tem na cidade, essa comemoração que cultural. Bacana. Sobre a leitura de cordel que ela tem de São João de Pomuceno. Então, é muito bacana, é louvável mesmo o trabalho dessa mulher guerreira que está aí, que eu sou fã, viu? Sou fã dessa paraibana pequenininha aí,
e que vem desse jeitinho tão gostoso, né? Tão suave, que fala tão bem. É isso que, isso que eles passam, tanto ela quanto o seu Túlio, uhum. Passam uma serenidade. Exatamente. Sabe? Paz, né? Ah, é bom demais. E é uma caixinha de cultura essa mulher. Então, né? Eu falei que conviver de pertinho com os dois é um privilégio. Exatamente. Mas é isso aí, viu? Um abraço a todos e sucesso, viu, dona Maria do Carmo? Sucesso. Para você e parabéns, né? O mundo precisa de pessoas que têm essas ações tão bacanas que a senhora está tendo aí e trazendo para a nossa cidade, é um grande prazer. Uma pessoa que vem lá da Paraíba, vem lá de longe, eu vim de lá, pequenininho. Você tem que enfeitar o pavãozinho, né? Essa é a marca registrada, sem isso não tem graça, né, Savones? Muito obrigada, meu querido. Vai, tá, João. Um beijo para todo mundo, uma ótima sexta-feira. O Sotúlio também, um abraço. Sotúlio, não conheço Sotúlio, é São Joanense, eu não conheço Sotúlio. Pois é, vai gostar de conhecer, Márcio. Não vai faltar oportunidade, viu? Ok, obrigada, meu querido. Sempre que quiser, opa, pode ligar e pode vir aqui, porque é sempre muito bem-vindo. O Quirino está aqui, quer dar um parabéns para a dona Maria. Ah, então, por favor, Quirino, faça... Vem cá, Quirino, vem cá. Alô? Oi? Alô, olha que beleza, né? Tá aí, esse negócio bonito. Tô aqui na casa dos Sabones, vou filar uma boia aqui, sabe como é que é, né? Mas um beijo pra todo mundo aí, viu, gente? Que bacana. Tá aí, esse é o Quirino. Muito bom, um beijo pro Quirino. Ele tá no bar central agora, o pessoal pega no pé dele. Ah, pega, com certeza. Um beijo, tá, meu querido? Um beijo. Fica com Deus. Tchau. Vamos pro intervalo comercial, tomar um cafezinho em Santa Cecília. Já, já, nós voltamos. Não falei que era rapidinho? Já estamos de volta com o Difusor Entrevista. Recadinho, olha, se você faz uso de algum medicamento, não perca mais tempo e seja um cliente amigo MG Farma. E é muito fácil, é só você ir até a farmácia Oswaldo Cruz, Manipulação Oswaldo Cruz, Popular ou Polifarma e fazer o seu cadastro. Fácil demais, aí você já vai passar a economizar porque as vantagens são muitas. Principalmente para quem faz uso contínuo de algum medicamento, é muito bacana. O seu bolso vai agradecer demais da conta, vai sobrar mais dinheirinho, não é mesmo? Então não perca tempo, vá até as farmácias da rede Oswaldo Cruz e faça o seu cadastro. Plano Cliente Amigo MG Farma, porque mais importante que ter você como cliente é ter você como cliente amigo. Lembrando que Vídeo Cidade Rede Minas, todo mundo confia. Para quem ligou o rádio agora, estamos aqui com o senhor Túlio José Bambino e também a senhora Maria do Carmo Sobreira, duas pessoas iluminadas que estão trazendo para São João. Agora nós vamos falar sobre o sebo em si. Eles tiveram a ideia, dona Maria do Carmo sempre muito envolvida com a cultura, com livros, e é uma viagem mesmo, né? É uma viagem muito boa. E então eles moram atualmente no Rio de Janeiro, mas tem casa em Roça Grande. Senhor Túlio é são joanense, dona Maria do Carmo também é cidadã honorária, e olha, bacana demais, né? Bianca, eu tenho recadinhos aqui para dona Maria do Carmo. Pode falar, deixa eu até atualizar o mural aqui para ver se tem também. Na verdade a gente tem e-mail aqui da Nanete, e o João Carioca também ligou, o João, nosso amigo aqui, parceiro, João Carioca, mandando um abraço aí e um beijo no coração do casal, que ele ama, né, e estima muito aí o trabalho dos dois. Um beijo pro João Carioca. E temos um e-mail da... Isso, é que a gente chama... Isso. Que brinca, chama ele carinhosamente de João Carioca. O e-mail aqui da Nanete, Bianca. Pode falar. Bom dia, Bianca, Daniela. Queria dizer a Maria do Carmo que amei sua iniciativa em lançar o Sebo Cultural em Roça Grande, ajudando a igreja e principalmente por levar um pouco de interesse na leitura que está aquém do esperado.
As tecnologias do mundo moderno fizeram com que as pessoas deixassem a leitura de livros de lado, o que resultou em jovens cada vez mais desinteressados pelos livros, possuindo vocabulários cada vez mais pobres. A leitura é algo crucial para a aprendizagem do ser humano, pois é através dela que podemos enriquecer o nosso vocabulário, obter conhecimento, dinamizar o raciocínio e a interpretação. Muitas pessoas dizem não ter paciência para ler um livro, no entanto, isso acontece por falta de hábito, pois se a leitura fosse hábito, as pessoas saberiam apreciar uma boa obra literária, por exemplo. Descobri que a leitura é uma forma sérvia de sonhar. Se tenho de sonhar, por que não sonhar meus próprios sonhos? Parabéns à minha prima, a Túlio, e sucesso nessa caminhada, Ananete. Ananete é sobreira. Eu não sabia que era prima, não. Olha! Eu descobri isso muito tempo depois, quando estive em São João, por uma coincidência. Eu tinha dado uma entrevista na rádio, né? Aí ela escutou e, coincidentemente, eu a encontrei e conversamos. E somos primas, sim, porque a família Sobreira tem uma que é a origem do Ceará e outra da Paraíba. E ela é da Paraíba. Então, sem dúvidas, os Sobreiras da Paraíba são parentes. Eu, em São João, ganhei uma prima, veja só. Olha que coincidência, o mundo é pequeno, né? Como esse mundo é pequeno. E a Ananete, um beijo pra você, viu, Ananete? Ananete falou uma coisa... Oi. Não, só pra fechar aqui, que eu já tava me esquecendo também, o Antônio Carlos, o Benetinho, ligou, falou que tá na escuta do programa, gostando muito. Um grande abraço pro Benetinho. E ele queria deixar um beijo também pra sobrinha, pra Luísa, filha do Benetinho do cartório, que tá fazendo aniversário hoje, completando 15 anos, Bianca. Ah, parabéns pra Luísa. Filha da Claudinha também. É verdade, a Luísa... É mais ou menos da idade da minha. A minha faz 15 em abril. É um pouquinho só mais nova a minha Giovana do que a Luísa. Um beijinho, felicidades para você, viu, Luísa? Tudo de bom. Bom, a Nanete tocou num assunto interessante, porque, para mim, eu vivi ainda numa época que não tinha celular. Na minha casa tinha máquina de escrever. Minha mãe falava, quando nós éramos bem pequenos, eu e meu irmão, só tenho um irmão, que nós tínhamos que fazer o curso de datilografia. E eu vivia na biblioteca da Escola Coronel José Brás, amava aquela biblioteca, não esqueço daquelas mesinhas, que eu nem sei se tem mais lá, mas era muito rica. Eu ficava naqueles corredores ali, como que eu gostava de escolher os livros infantis na época, né, porque eu ia bem pequena, eu estudava no Coronel, mas adorava. Aí depois sentava naquelas mesinhas ali e ficava. A coleção Vagalume, que até o Israel citou, nós pegávamos, até na época do ginásio, que era o ginásio, nós pegávamos emprestados na biblioteca para ler, a professora pedia para ler, para depois nós fazermos a provinha lá de interpretação e tudo, né, do livro. E aí, e também com os amigos de fora... Eu tenho um orgulho de falar isso, que eu vivi, como não tinha internet, não tinha computador, era carta. Quantas e quantas cartas eu escrevia para as minhas amigas. Eu tinha no Rio, tinha em Rio das Ostras, em Curitiba, muitas, Brasília, todas com família em São João, mas que moravam fora e nós nos encontrávamos nas férias. E enquanto isso não acontecia, eram as cartas. Eu estou dizendo isso tudo porque as pessoas não fazem, jovens não fazem mais isso, né, seu Túlio? E eu fico muito triste. E a Nanete falou do vocabulário pobre. Claro que não estou falando de todos, mas muitos digitam. Hoje a gente só digita, né, na maioria das vezes, com erros grotescos. E abreviados, né? Gírias. Então, isso é muito ruim. Eu falo que a contribuição que o sebo cultural vai dar para nós é muito grande. Mesmo estando em Roça Grande, que é São João Nepomuceno, e do lado, como se fosse um bairro, né? Muito pertinho, vale a pena os pais incentivarem os jovens, as crianças... E irem com eles para visitar, para criar o hábito, para se criar o hábito da leitura. E mesmo se tiver esse hábito, né, que é um hábito maravilhoso, mesmo olhando, convivendo, vendo tudo que se tem na internet,
conversando e digitando, não vai afetar tanto. A criança, o jovem, vai digitar, às vezes, ali as gíriazinhas, o jeito da internet, mas ele tem conhecimento, ele sabe do que é certo e como é o correto, né? Isso é importante. Tenho saudade desse tempo. Pode falar, fica à vontade. É o seguinte, eu terminei um curso agora no Seminário São José, lá no Rio, sobre antropologia filosófica, desculpe o termo, mas tem um capítulo que fala exatamente dessa nossa linguagem hoje via Facebook, uhum. que acaba você, de tanto diminuir e não ler, você não sabe mais nada do que é a literatura. Eles imagino fizeram que sim. um estudo, dentro da antropologia filosófica, eles fizeram esse estudo e, para mais 30 anos, toda a literatura acaba. Meu Deus. Eu sou mais otimista, muito mais otimista. Isso é de dois filósofos italianos, que eu agora esqueci o nome, mas eles chamam que nós estamos vivendo hoje em dia a vida do líquido. Não tem mais nada concreto. Começa da família, começa dos políticos. Eu concordo. Depois as nações. E, no fim, as pessoas que estão nascendo hoje em dia, sem esse amparo que é necessário para a infância, a juventude. Uma base melhor. Exatamente. Né? Então, isso vai acabando. O final que eles fazem dentro lá no seminário é triste, eu não vou contar aqui porque ele até deprime. Pois. E nossa entrevista aqui não é para deprimir. É para trazer alegria, mas também com realidade. Eu vou querer saber a opinião da Maria do Carmo quanto a isso, mas eu concordo com o senhor Túlio, mas eu sou otimista no sentido de que eu ainda enxergo solução. Mas se vocês ouvirem as entrevistas anteriores, várias entrevistas anteriores e conversas, né, bate-papos anteriores aqui, eu cito em vários momentos, em várias entrevistas, que sobre a cultura, a educação para os pequenos. Eu vejo como solução de muitos e muitos problemas. Né? Por exemplo, os pais estimularem os filhos desde pequenininhos a ter um hábito da leitura. E olha, agora não tem desculpa mais, porque tem o sebo. Ah, não, porque São João, não assim, agora não tem. É caro, não tem desculpa mais, que agora tem um sebo cultural que é um presente maravilhoso. Vamos tomar o cafezinho Santa Cecília, intervalo comercial, já estaremos de volta. Lembrando que você pode participar aqui conosco através dos nossos vários canais. Já voltamos. Estamos de volta com o programa Difusora Entrevista, 12:08. Deixa eu dar recadinho aqui. até uma hora. Mas olha só, vamos ver aqui, ó. Lembrando que Vídeo Cidade Rede Minas, todo mundo confia. Começou o Mega Saldão Leva Tudo das lojas Mega. São 10, 20, 30, 40 e até 50% de desconto. Roupeiros, camas, colchobox, mesas, racks, estantes e muito mais. Beliche Mega, olha só, presta atenção, gente. Beliche Mega são duas camas de R$ 299 por R$ 199 à vista. Colchão de casal ortopédico, só R$ 350 à vista. Tanquinho de R$ 299 por R$ 199 à vista. Saldão Leva Tudo, lojas Mega. Tudo com até 50% de desconto. É para levar tudo mesmo. Bianca, deixa eu falar rapidinho aqui, mandar um grande abraço para os nossos aniversariantes de hoje. Ah, sim, pode falar. É rapidinho, ó. Hoje é dia 16, né? O Maurício de Lely Souza da Silva, a Maria Bolívar do bairro Santa Terezinha, o Onofre Braz de Souza e a Dona Geralda Maria Alves de Souza estão completando 50 anos de casado, lá em Descoberto. O José Geraldo Gregório do bairro Três Marias,
O Carivaldo da Silva, da Avenida Carlos Alves, o Gabriel Augusto, do bairro Santa Terezinha, a Maria Francisca Hipólito, também do bairro Santa Terezinha, a Maria Eduarda Lima, da Avenida Carlos Alves, Heleno da Costa, em Roça Grande, Emerson Dias, o Gugu, de Roça Grande, Matheus Vinícius, da Rua Joaquim Cruz, o Mário José de Oliveira, do bairro Três Marias, o Odair José, do bairro Bela Vista, o Deverson Luiz, da Rua Lindolfo Barbosa, a Jennifer da Silva Santos, lá do bairro Caxangá, a Roseli Medina Vasconcelos, do bairro Três Marias, Alberto Douglas Alves Ramiro, da Rua Alcebiades Valente, Sandro Hércules e Ana Lúcia, do centro da cidade, completando 22 anos de casados, Aparecida de Supoio, do bairro Santa Terezinha, e a Valdete, do bairro Xangri-Lá. São os nossos aniversariantes do dia de hoje, Bianca, os nossos parabéns aí a todos os nossos aniversariantes de hoje, Bianca Buzinari. Muito bom, Daniela Barbosa. Bom, gente, vou reiniciar aqui com um prefácio do padre Estevam... Estevam Bittencourt, Dom Estevam, aqui tá, olha, muito bom. E esse, ele fala assim, olha, na verdade o prefácio é no livro A Vida de São João Nepomuceno, escrito pela Maria do Carmo Sobreira. Está no escritório paroquial. O livro está disponível lá no escritório paroquial? Muito bom. Tem o quê? Pode falar. R$1. R$1 o livro? Olha, gente, R$1 para você conhecer a vida de São João Nepomuceno pela escritora Maria do Carmo Sobreira. Então, prestem atenção. Este livro apresenta uma figura um tanto desconhecida que viveu no século XIV, mas cuja mensagem é plenamente atual até nossos dias. Trata-se de São João Nepomuceno, 1340 a 1393, titular da garbosa cidade no estado de Minas. O que caracteriza essa figura humana e cristã é a coerência de palavra empenhada e vida correspondente. João Nepomuceno assumiu o encargo de jamais revelar o que ouviria em confissão e deu a vida para não trair a palavra compromissora. Em outras palavras, ainda poderíamos dizer que tal santo apresenta um testemunho de honradez, brio e mais, de amor à verdade. Hoje, os cidadãos cultivam o amor à riqueza, à glória, ao sucesso bem aplaudido, não raro com o vilipêndio da verdade. Esta prece muito abstrata e até prejudicial. Pois bem, São João Nepomuceno amou a verdade da palavra e da conduta de vida respectiva. Amou ao ser mais do que o ter. Olha isso daqui. E por isso, morreu vítima de um rei desnaturado para viver na glória de Deus e na recordação dos homens. Possa este livro, divulgando o vulto desse herói, contribuir para despertar em nosso público o amor aos bens que decorrem da dignidade humana, entre os quais sobressai a fidelidade ao Senhor Jesus Cristo, o Rei dos Reis. Está de parabéns à autora que houve por bem realizar tal obra com sua equipe de colaboradores. Então, olha, parabéns mesmo, viu, Maria do Carmo? Eu vou ler de cabo a rabo o livro, como diz o outro. E, então, assim, o padre aqui, o Dom Estevam Bittencourt... Ele é um monge beneditino, já faleceu. Uma ocasião, há alguns anos atrás, porque eu tive a dengue, né, hemorrágica, e fiquei deficiente dessa perna esquerda. Foi decorrência da hemorragia na coluna, que tive da dengue. Mas o que eu quero falar disso é que eu andava muito, ia a muitos lugares. E nessa, há uns anos atrás, vamos dizer, uns 10 anos atrás, eu fiz um curso, o curso Matéria Eclésia, que é o estudo da igreja, né, da igreja mãe. E o Dom Estevam Bittencourt, ele é um grande escritor, reconhecidíssimo na Igreja Católica, inúmeros livros. E porque ele era as apostilhas, que foi em 3 anos de curso, né? Eram 16 apostilhas, e todas escritas por Dom Estevam. Então, tinha ele um ídolo. Aí eu procurei para ele escrever o prefácio da vida de São João, porque eu, como escritora, eu não me considero escritora, e sim eu informo,
eu faço pesquisa, eu me considero mais pesquisadora, porque eu sou muito curiosa. E o Dom Estevão teve a bondade de prefaciar o livro, não é? E eu achei assim, muito oportuno, e a surpresa minha foi ele falar Cidade Garbosa. Então, é uma pessoa iluminadíssima. Infelizmente, ele agora está nos iluminando e sendo nossos intercessores junto a Deus. Ele já faleceu? Sim, já tem uns 3 anos. Ele faleceu com a idade avançada dos 98 anos. Uhum. Mas uma vida muito bonita, muito produtiva. E que nós também, são joanenses, né? Tivemos a honra dele fazer um prefácio falando do nosso padroeiro do município. Outro presente. É outro presente. E eu, assim, eu gosto de enfatizar, porque existem críticos, eu acho a crítica muito válida. Então, me perdoe os críticos quando eu escrevo, que a intenção é só de passar informação, não é de considerar assim, eu ser uma literata de jeito nenhum. Eu busco em São João os documentos primários. Alguns documentos que eu consegui, todos eu passo, repasso para a Fundação Cultural São João Nepomuceno e para estudiosos aqui, tem vários estudiosos, que eu não quero ser assim, ser injusta com ninguém, não vou citar nomes, mas os documentos, inclusive eu tenho um sonho, quando aqui ser fundado o Arquivo Histórico e Geográfico de São João Nepomuceno, esse meu trabalho, certamente, acredito, vai ser de valia para os estudantes. Eu já me apresentei no início da entrevista, eu falei, mas eu pulei essa parte, de que meu forte é pesquisar documentos. E o primeiro que eu consegui foi no Arquivo Eclesiástico de Mariana, a doação de terras, porque a matriz foi doada pelos Henriques, né? O terreno onde hoje é a matriz. E nós sabíamos, através da literatura, que esse documento existia. Eu fiquei 2 anos até que consegui a cópia desse documento e, para mim, realmente foi um gol de placa. Então, o terreno que hoje é a Igreja Matriz foi doado pela família? Os Dutra Nicásio e os Henriques. Ah, e esse documento, cópia do original, lógico, né? Eu consegui no Arquivo Eclesiástico Mariana. Lá tinha um professor, porque eu não podia ir lá, eu moro no Rio, também não tinha condições de estar indo até lá. Aí eu cheguei aqui, informei, na época, né, foram os estudiosos daqui, o Renato Ferreira, acredito que o André Colombo, a Mônica, porque eles não tiram xerox, tem que ir lá fotografar. Eu, com o apoio, não tinha lá grandes apoios, não é? O apoio era só de dentro de casa. As pessoas foram até Mariana, mas já com endereço. Lá em Mariana, o professor Geraldo Begnami, ele é paleógrafo, né? Ele que localizou, a meu pedido, localizou esse documento, e eles fotografaram e trouxeram para aqui. Olha. Então, nós temos muitos documentos que eu sei que em breve vai ter um espaço físico para esse arquivo histórico e geográfico, tenho toda a certeza. Porque não é só para guardar o passado, é para no presente também ser preservado. Dona Maria do Carmo, tem mais alguma descoberta interessante, alguma coisa que a senhora possa falar dessas pesquisas, assim como teve a doação do terreno que hoje é a Igreja Matriz? Tem mais alguma coisa que agora eu fiquei curiosa? Tem muitas coisas, não é? Agora, coletânea de leis. Quando eu procurava uma lei para me informar de algum assunto, as leis eram muito espaçadas. Eu consegui reunir todas as leis, desde a fundação da cidade, não é? Desde que ela pertencia à Pomba, lá no município de Pomba, até ela ter se tornado uma cidade independente. Essa coletânea das leis realmente foi assim, um trabalho que eu me empenhei, um trabalho bonito, que eu considero bonito, porque uma coletânea de leis, você tem na mão, está na biblioteca daqui de São João e da Fundação Cultural. A nomeação do guarda-mor, quando também, na época, estava o padre aqui, agora depois eu me lembro do padre que estava na época, ele ficou muito encantado, porque aí foi que viu a data correta da matriz, para festejar os 100 anos da matriz, com esse documento que eu trouxe, que foi, vamos dizer assim, o início da matriz aqui em São João da Pobuceno. Então, esse é o documento que também consta no material, que eu sempre, alguém interessar, algum estudante interessar,
pode procurar. E também uma vez eu estava no Museu Imperial da Quinta da Boa Vista, que antes era um museu, tinha móveis, tecidos, agora não, agora é um museu científico. E eu vi meteorito São João Nepomuceno, e tudo que é São João Nepomuceno ficou logo antenada. Te atrai. Não, não, é paixão, é um amor mesmo. E procurei a cientista, né, que colocou aquele meteorito, ela me deu todas as informações, mas até hoje eu não tive, eu pedi até informações, que meu marido teve uma coluna na Voz de São João, pedindo... Ah, isso, vamos falar sobre isso também. Pedindo alguma informação, porque existe o São João Nepomuceno lá no sul de Minas, perto de Campanha. Mas lá não é Nepomuceno. Passou a ser posteriormente, por da confusão que fazia com o nosso município. Então, lá Nepomuceno e aqui São João Nepomuceno. Logo no início, ambas eram São João Nepomuceno. E esse meteorito, às vezes, me faz a dúvida se caiu no sul de Minas ou na Zona da Mata. E até hoje, apesar do meu esforço, eu não consegui uma resposta. A própria cientista que escreveu a matéria para uma revista americana, que eu tenho também, né, a Xerox dessa revista, falando sobre esse meteorito, isso é uma curiosidade que eu estou citando. Realmente, poderia até trazer o trabalho dessa, ocorreu agora a ideia, que toda hora todos nós temos ideias, né, de pegar o trabalho dela e colocar também à disposição no Sebo, e todo esse meu material também colocar à disposição para consultas lá no Centro Cultural Cebo. Santa Bárbara. Porque muito tudo bom. Enriquece, não é? É verdade. Ideias vão surgindo. Ainda há pouco eu estava conversando com meu amigo Renato Ferreira, e ele é muito criativo também. Foi ele um dos que foi lá fotografar o documento lá em Mariana, não é? Sobre a doação de terras aqui da matriz. Então ele falou, não, esse sebo pode ficar, trabalha conjunto, todos nós trabalhamos sebo, nosso sebo. Então, pode ter uma música, pode também ser sala de leitura, ou se vai poder tudo. Se Deus quiser, vai poder muita coisa. Por enquanto, a igreja tem obra, vai ser uma portinha, mas futuramente tem fé em a Deus. A intenção é ampliar. Sem dúvida nenhuma. Não, não só como vai abrir agora com os 300 livros, mas com 3 mil, e por aí triplica. Sempre que pudermos ajudar aqui, de vez em quando nós vamos falar, né, Daniela, lembrar as pessoas que tiverem livros lá, que estejam parados, que façam a doação, porque é importante. Vamos tomar outro cafezinho, Santa Cecília? Daqui a pouquinho, já nós voltamos. Estamos de volta com o programa Difusora Entrevista. Olha, se você quiser encomendar seu cafezinho, o cafezinho Santa Cecília, ele vem torradinho, cheiroso, no pacotinho de papel, se você for comprar lá. Eu acho muito bacana aquilo ali, né? Coisa artesanal, assim, é muito, muito rico. E aí, você pode levar, meu irmão, por exemplo, leva lá para Divinópolis, os lugares onde ele vai, ele sempre leva para os amigos o cafezinho. Aí você encomenda lá da Lourdes, liga para 3261-1522 ou vá pessoalmente lá ali na rua Duque de Caxias, número 79, cafezinho Santa Cecília. Lembrando, Vídeo Cidade Rede Minas, todo mundo confia. Bom, para quem não sabe, o senhor Túlio, o pai dele, eu quero até saber com mais detalhes dessa história. O pai dele já foi colunista na Voz de São João e o Túlio também. Não é isso? Perfeito. Conta para nós um pouquinho dessa história. O meu pai era muito amigo do seu Carlos Rocha, seu Alfeu Rocha, e ele tinha uma coluna que era denominada de Nossa Terra. A gente morava no Rio, mas tudo que ocorria aqui em São João, ele tinha contato com os irmãos Rocha e escrevia. Eu peguei esse costume dele e escrevi, quando assumiu o Orozimbo Rocha e a dona Neuza, a propriedade da Voz de São João, e desde aquela época eu escrevi aí por uns 20, 25 anos. E escrevia sobre todos os assuntos que me chegavam ao conhecimento. É uma atividade boa, que depois disso eu passei a escrever também para algumas igrejas lá do Rio de Janeiro.
sobre diversos assuntos, entendeu? É, conduta humana, a política, os desastres que nós estamos tendo aí diariamente por causa das imperfeições e das misérias que o ser humano produz, né? E agora é que está meio difícil, porque eu perdi uma vista e a outra está com, como é que chama, também estou lendo mal, mas eu continuo a escrever num blog que eu tenho que se chama Olhando a Vida Depois dos 60. Olha, vou acessar. Escrevi, de 2011. Sim. Pode ver pelo meu nome, né, Túlio José Bambino, ou então escrevendo Olhando a Vida Depois dos 60. Sim. E é assim, agora é muito bom. Eu comecei a mexer em livros quando eu era estudante aqui do Ginásio São João de Nepomuceno. Acho que duas ou três vezes por semana eu tomava conta da biblioteca da prefeitura. E ali é que eu comecei a ler. E gosto de ler até hoje. Infelizmente, tem esse problema agora da visão, mas a gente se esforça e chega lá. Com certeza, e vai melhorando. Se Deus quiser, melhora. Isso, mas que coisa bonita, né? A história, a continuação, né? É. Porque a voz de São João, na verdade, ela continua, ela perdura, mesmo que nas mãos de outras pessoas. Eles também vão publicar alguma coisa comigo, mas tá difícil de com fazer. Com o doutor Elir, né? Elir, isso aí. O doutor Elir. E, isso. Aliás, a Voz de São João está muito bacana. Eu dou os parabéns a todo o pessoal lá da Voz de São João. E aí, no domingo, peraí. O senhor Túlio disse, só para completar, que faz um trabalho bacana na igreja perto da casa. Santa de Virges. Santa de Virges, lá no Rio de Janeiro. Em São Cristóvão. Então, fala um pouquinho. É. Ali na nasci numa maternidade em São Cristóvão. Ah, foi? Foi. Eu nasci. Fernando Magalhães. Não sei, minha mãe. Vou perguntar para minha mãe. Certo. Não sei o nome da maternidade, sei que em São Cristóvão. Na Santa Edviges, eu trabalhei lá como coordenador do curso vestibular, que atualmente não tem, e ajudava muito nas missas, lia e tal. E fizemos um jornal lá, igual a esse que tem aqui na paróquia de São João. E continuo ainda trabalhando lá, mesmo com essas minhas deficiências. Mas é muito bom. Agora, do grupo, eles criaram lá o grupo Pio Primeiro, que é um grupo que toma conta de mulheres cancerosas e que. Mulheres e homens. E eu faço algumas palestras, trocamos ideias, aprendi muitas coisas com elas, né? Uhum. Porque você sofrer de câncer e superar realmente é um milagre. Com certeza. Mas tem ouvinte para falar com a gente aqui. Alô, bom dia. Ah, já é boa tarde. Liga de novo. Sabe quem era, Daniela? Era a Gasparina. Ô, Gasparina, liga de novo para nós aqui, por favor, para você participar. Caiu a ligação da Gasparina. Mas é uma vitória muito grande, né, seu Túlio? A pessoa superar um problema desse tão sério, né? E elas ensinam muito a gente a viver, entendeu? É outra troca. Muito. O senhor aprende com elas, elas aprendem com o senhor. A gente, isso. É isso aí. Então agora deve ser a Gasparina. Alô, boa tarde. Boa tarde. É a Gasparina? É. Ô, minha querida, tudo bem? Tudo bem. Ah, então tá joia. Pode falar, pode ficar à vontade. Ah, eu queria só deixar um abraço para Maria do Carmo, que eu gosto muito dela. A gente foi muito amigo quando ela descobriu a relíquia de São João, que matou-se para cá. Uhum. A gente trabalhava na igreja e ela participou de muita coisa. Eu também participei ajudando ela. Aprendi muita coisa com ela. Ah, que ela bacana. Ela é demais, né? Não existe outra igual a ela, não. É, eu acabei de conhecer, mas eu imagino que sim. Pra ela, tá? Tá joia. É bondade da Gasparina. Ela trabalhou conosco na exposição iconográfica sobre a vida de São João de Nepomuceno. Uma grande voluntária, uma pessoa que marcou muito, e todas essas pessoas.
muitas delas, como a Gasparina, que eu não tenho contato toda hora, o contato com mais frequência, mas são amigos que, na hora que vê, parece que foi ontem que eu conversei. E eu incluo nisso o grande amigo que eu tenho aqui em São João, Zé Maria Sampaio, que em todos os trabalhos ele me acompanhou. Zé Maria, se você estiver me escutando, Sebo, Santa Bárbara, domingo, após a missa das 9 horas em Roça Grande. Você que, em todas as jornadas, acredito que essa é a primeira que você não está do meu lado. Não está do meu lado fisicamente, mas eu sei que no coração e na energia positiva, você está muito presente. E sempre estará, porque os grandes amigos, os amigos como a Gasparina, que acabou de ligar, eles são escritos no nosso coração e são escritos no mármore, nunca na areia, né? Ah, isso mesmo, gostei. No mármore, não na areia. Amei, adorei. Fica, aí é para sempre, né? Exatamente, são pessoas que passam na sua vida. Não é que fechou um círculo, que eu não acredito que a gente nunca feche um círculo com um grande amigo, mas é que nós vamos buscando os outros rumos, outros caminhos, vamos assim nos distanciando fisicamente pela própria vida que nos conduz. Mas essas pessoas fazem parte da nossa história. Eu que amo história, sou apaixonada por história, como não reverenciar a minha própria história, não é verdade? Com certeza. E determinadas pessoas, determinados amigos, eu tenho, graças a Deus, eu tenho o privilégio também de ter esses amigos, essas pessoas, que a gente pode passar anos sem ver, mas quando encontra parece que nunca. É a mesma coisa, né? Mesmo amor, assim. É muito esse sentimento, bom. Né? Esse sentimento. Esse sentimento, Bianca, que nós sentimos. Por isso que, eu, às vezes, me privo de enumerar tantas pessoas maravilhosas aqui em São João. A Líria, do Fábio. A Maria Alice. A Gracinha Moreira. Nossa, Gracinha Moreira, tem aventuras com Gracinha Moreira. Uma vez nós vamos fazer uma pesquisa sobre a Capela Santana. Ela botou o carro dela dentro do mato, porque me falaram que tinha a Capela do Patrocínio. Já era no território de Rio Novo, mas eu, com essa minha aflição, quero ver a capela, quero ver a capela. E linda a capela, no meio do mato, o mato comendo aquilo ali. E aquela capela, aquela cruz, me lembrou até a cruz quando o Caporal chegou e colocou aquela cruz ali no meio do mato, perto dos índios. É uma metáfora que eu estou fazendo, não é uma comparação. Mas então a Gracinha Moreira, meu, muito obrigada também. E todas as pessoas que eu não falei se sintam assim, muito agradecida. Por isso que quando eu escrevo, faço qualquer o mínimo que eu faço, eu logo englobo. Obrigado para o povo todinho de São João. Muito bom. Bom, outro cafezinho Santa Cecília, está na hora do intervalo comercial. Já voltamos. Já voltamos. Esse é o programa Difusora Entrevista. Vídeo Cidade Rede Minas, todo mundo confia. E, olha, você, se não foi fazer o cadastro do cliente amigo MG Farma, não perca mais tempo. Tempo é dinheiro. É só ir numa farmácia, ó, da Drogaria Polifarma, Drogaria Popular, Farmácia ou Oswaldo Cruz ou Manipulação Oswaldo Cruz. Faça o seu cadastro, é muito rápido, fácil. Chega lá e pergunta pro pessoal, pros atendentes, né? O pessoal que trabalha lá, vão te tratar com todo carinho e você faz o cadastro e já começa a economizar nos seus medicamentos, né? Seu bolso agradece e muito. Plano Cliente Amigo MG Farma, porque mais importante que ter você como cliente é ter você como cliente amigo. Estamos na reta final do nosso programa do Difusora Entrevista de hoje e eu quero, vamos enfatizar agora o convite às pessoas para irem no domingo lá no Sebo Cultural Santa Bárbara, da Igreja Santa Bárbara. Vocês vão amar a logomarca, eu estou apaixonada nessa logomarca. E então, olha, no domingo, dia 18, às 9 horas tem a missa na igreja. Quando terminar a missa, bom que você já vai para a missa de uma vez, né? O pessoal que está acostumado aí na missa das 9 ou 9 e meia aqui em São João, na Igreja do Rosário, de repente, não que tem que ninguém ir na missa não, mas de repente aproveita a oportunidade para conhecer, com a finalidade de conhecer o Sebo Cultural, assista a missa lá na Igreja Santa Bárbara.
E após a missa é a abertura, a inauguração do Sebo Cultural Santa Bárbara. É um presente muito bacana, tanto para Roça Grande quanto para toda São João Nepomuceno. Porque, né, você vai ter oportunidade de fazer viagens a hora que você quiser. E por um precinho pequeno, de entre 1 e 5 reais, né, Maria do Carmo? Sim, sim. Falar em 1 e 5 reais, ligou uma ouvinte perguntando sobre o livro das capelas. A Igrejas e Capelas. Igrejas e Capelas. Do município de São João Nepomuceno se encontra à venda na casa, escritório paroquial. Como não... também o livrinho da Vida de São João Nepomuceno. Tá lá. Livrinho porque é mais fininho, não é um tijolão, né? O outro é mais. Grossinho. Isso. Então estão à venda no escritório paroquial. Ah, entendi. Que a ouvinte ligou perguntando se ia ter no Sebo. Esse não tem no Sebo, o das capelas, igrejas e comunidades, tem no escritório paroquial. Eu posso até, na próxima, que o Sebo funcionará todos os terceiros domingos do mês, todo terceiro domingo do mês o Sebo. Talvez no próximo eu já entre em contato, já me estruture para deixar ele à parte, porque ele não vai fazer parte do Sebo, não é? Mas já, olha... Pode acontecer, sim, é tranquilo. Então, mas é todo terceiro domingo do mês para começar, porque daqui a pouco tem que funcionar todo dia. Né, para ir se estruturando, vai, se Deus quiser, vai funcionar todo dia. Fale pela boca de um anjo, como se diz, não é? Vamos fazer uma campanha para doação de livros, para as pessoas acostumarem, criarem o hábito, igual o escovar dente, né? Tá ótimo. Então, nem tanto, né? Porque não é toda hora, mas é, tipo assim, é alguma coisa que se cria mesmo o costume de ir lá e pegar o livro, e os livros, né? Tanto para doar como para comprar e ajudar, assim vai estar ajudando a igreja também. É uma boa causa. Então, no domingo, a partir das 10 horas da manhã, inauguração do Sebo Cultural. E eu quero dar os parabéns a vocês, viu? Eu amei, foi um prazer realmente muito grande. Nós nem tínhamos conversado no dia que a Maria do Carmo veio aqui na rádio. Eu estava numa correria... com alguns compromissos lá dentro e nós não conversamos direito e eu não conhecia nenhum dos dois, né? E aí eu fiquei muitos anos fora de São João também. Eu estou muito feliz mesmo, adorei o nosso papo, os esclarecimentos. Dou os parabéns aos dois, Maria do Carmo, com essa curiosidade absurda que só nos beneficia, não é? Nós é que saímos ganhando com a curiosidade da Maria do Carmo em pesquisar, né, em buscar a história da nossa cidade, através de São João Nepomuceno, que é o santo padroeiro. A imagem de São João foi restaurada, tem uma na prefeitura? Em São João tem uma, a bem da verdade, tem uma capela que tem uma imagem muito linda de São João Nepomuceno, que é a capela Nossa Senhora das Graças, em Limagel. Limagel. É uma muito linda imagem que tem lá na capela. Tem a da Matriz, né, que foi trazida pelos Henriques, da Fazenda do Patrimônio, lá em Conselheiro Lafaiete, e tem a da Prefeitura, que também está muito linda, foi recentemente restaurada, muito bonita, porque acredito, segundo eu recebi informações, estava até dando cupinha, então ela foi restaurada. E... Eu não sei se já é para me despedir, Pode, se tiver mais alguma coisa para acrescentar, fiquem à vontade. Não tem coisa para acrescentar que leva-se mais meses, mas ficamos agradecidos por essas informações que nós podemos transmitir. Reiterar o convite a todos que possam estarem lá em Roça Grande, vai ficar aberto o Sebo de 10 às 13 horas. E também, Padre Juarez me fez portadora de pedir desculpas por estar aqui na entrevista, é que hoje ele está viajando e não tinha condições dele estar hoje aqui presente, que era um desejo dele, porque ele é o diretor do SEBA, é evidente, né? E agradecer mais uma vez as pessoas que estão colaborando, mandando livros lá para a Secretaria da Educação, doando os livros, né? E, por favor, mantenha o ritmo, né? Continue enviando os livros, que eu gostaria, e eu penso, faço da voz da Bianca, minha voz, que vai chegar o dia que vai ser aberto horário comercial a vida inteira, tá? Então, muito obrigada. Aliás, obrigada a todos. Qualquer tipo de livro, né, pode ser doado. Isso. Qualquer os tipo infantis. Didático, literatura de uma maneira geral.
estarão abertos. É evidente que a gente faz uma pré-eleção, porque tem que colocar o preço, e faz uma pré-eleção assim, muito a grosso modo, não é? Então, porque é preciso fazer essa seleção, mas é essa seleção com muito critério, normalmente pelo assunto e pelo estado do livro, porque se for um livro que não tem um final, dá maldade vender um livro sem um final, não é verdade? É, nossa! Ai! Não pode! Muito obrigada, mais uma vez, muito, muito, muito agradecida. Ok. Olha, eu que agradeço. Ah, eu ganhei um guia, a minha filha ganhou, um guia dos Sebos, de Antônio Carlos Sequin, que fala? É. Sequin. E então tem os Sebos no Rio de Janeiro, São Paulo, Belo Horizonte, Brasília, Curitiba, Fortaleza, Goiânia, Maceió, Manaus, Natal, Porto Alegre, Recife, Salvador e São Luís. Em breve Roça Grande. Em breve Roça Grande. E aí eu falei para ela que a minha filha ama livros e ela deu um guia dos Sebos que ela vai utilizar isso aqui muito em São Paulo. Né, que ela está indo para São Paulo. Eu agradeço muito. Ganhei também A Vida de São João Nepomuceno, o livro, e ganhei mais conhecimento hoje, e conhecendo duas pessoas tão bacanas. Eu agradeço, mas agradeço demais da conta. Os ouvintes não têm noção. Daniela Barbosa, vamos. Oi. Ficando por aqui. Vamos. Né, amanhã... Ah, não, amanhã é sábado. Segunda-feira nós estaremos de volta com mais um programa Difusora Entrevista. Eu espero que todos vocês, ouvintes, tenham um final de semana maravilhoso, abençoado, e que aproveitem bastante com a família. Aproveite, se for sair, juízo, né? Não fica aí, né, bebendo demais, se beber não dirija. E na segunda-feira nós temos um encontro marcado aqui a partir das 10 horas da manhã com mais um programa Difusora Entrevista. Muito bem. Muito obrigada pelo carinho, pela audiência. Fiquem com Deus e até segunda. Tchau, Daniela. Tchau, Bianca.